com a camisa 13 verde e amarela, com a equipe que gosta de chamar de família. 11 anos de bloqueios e cortadas que ajudaram esse time a se tornar o mais vitorioso da história no Brasil. Campeão olímpico, hexacampeão da Liga Mundial. No último suspiro, era outro ouro que Gustavo buscava. Mas quando subiu ao pódio pela última vez com a seleção, havia outra equipe no lugar mais alto. Pode não ter sido a despedida que ele planejava, mas é o fim de uma trajetória de ouro, uma trajetória de vitórias, que deixou lições para o Brasil que vão muito além das quadras de voleibol. Quando o inimigo atacou as fileiras domésticas, o câncer ameaçou sua mulher, Gustavo liderou os meninos. Vencido o câncer, seguiram-se outros títulos. No pódio hoje, Gustavo mostrou a atitude de um vencedor. Tocava o hino americano. Ele levantou a cabeça. Talvez pensasse nos momentos finais, nas conversas com os amigos. É duro, até ontem o Giba me deu um abraço, né? Chorou. Chorou pra mim, né? Disse que realmente vai sentir muito a minha falta. Eu falei, também eu senti muito a tua falta. Até porque hoje era o último jogo. Gustavo, eu conheço há 14 anos. Não é pouco, é uma vida, é metade da minha vida. Então acho que, como eu falei pra ele ontem, quando eu fui no quarto dele, eu vou sentir muita saudade dele, muita saudade da família dele, enfim. Tudo isso aqui. Na hora da separação, o que ele vai levar? Só tenho a agradecer à seleção brasileira por tudo que ela me deu, me fez crescer como pessoa, como atleta, né? Minha família toda, meus filhos. Então, beijão a eles lá em Passo Fundo, né? Deve estar assistindo. E obrigado. Só tenho a agradecer ao Brasil e à seleção brasileira. Quero ser lembrado assim, né? Com um jogador que fez de tudo pela seleção. Isso aqui vai ficar dentro de mim. Para nós, Gustavo deixa outra cabeça vermelha. O irmãozinho Murilo, que hoje subiu ao lado dele em tantos bloqueios, fica com a responsabilidade de continuar escrevendo a história da família Endres e o voleibol brasileiro.